Peraí, vamos lá. Ó, baixo, baixo, bola, né? Engraçado que eu não tenho a posição, realmente. Ah, esse bagulho é um bloco aqui do coisa, porque é de agarrar um, os do nosso querido. Nosso querido. Quad Slam é R2. Ah, que irado isso, cara. Ai, tomei. Muito bem. Caraca, o Jax muito maromba no fundo. Pula não, irmão. Aí, é de longe. Fatality. KITANA wins.